A estrutura onde seria realizada a feirinha da madrugada já começou a ser desmontada no último final de semana. Os jogadores que foram homenageados na partida contra o Covid-19 não escondem a sua satisfação e agradeceram a portuguesa nas redes sociais. E a Lusa corre contra o tempo para renovar os contratos dos seus atletas para a disputa do restante da Série A2 do Campeonato Paulista. Você quer saber mais sobre essa e outras das principais notícias do planeta Canindé? Então sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do nosso Boletim Netlusa, edição do dia 27 de abril de 2020. E agora, sem mais delongas, vamos diretamente com as notícias. Mas antes de começarmos com o Boletim Netlusa, tenho duas notícias muito importantes para você. A primeira, você já viu essa linda camiseta aqui oferecida pela Netlusa Store? Luzinha é o que o Vagalume tem aí no pod que é Family Friendly. Mas se você quer adquirir ela, acesse o site do Netlusa, que tem este e outros diversos modelos de camisetas para o torcedor exclusivas do nosso portal. Além dela, você consegue também adquirir outros modelos de camisa da nossa querida portuguesa e outros produtos também, como livros, itens de futebol de botão, entre outros. É uma grande variedade de produtos da nossa querida portuguesa para você redecorar a sua casa, presentear os amigos e também fazer bonito com a nossa torcida. E lembrando que as camisas oficiais desta temporada, da temporada 2020, estamos no aguardo da Icone Sport chegar. E assim que chegar, a gente irá divulgar. A primeira leva já acabou com menos de 24 horas, então não perca tempo, se inscreva nas redes sociais do Netlusa e fique atento para receber esta e outras camisetas da nossa querida Netlusa Store. Outra notícia muito importante: não esqueça de se inscrever, ativar o sininho da notificação e fazer parte da família Netlusa você também. Já somos quase 3 mil netlusitanos aqui no YouTube, com programação diária durante esta pandemia, para você ficar repleto de informações da nossa querida portuguesa. E agora, sem mais delongas, vamos com as notícias. A feirinha da madrugada da portuguesa está com seus dias contados. No último final de semana, como vocês podem ver na imagem ao lado, obtida com exclusividade pela nossa equipe do Netlusa, ocorreu a desmontagem do toldo e boa parte dos boxes onde seria realizada a feirinha da madrugada. Cerca de 40% da estrutura já foi desmontada. O número poderia ter sido maior. Contudo, o ex-vice de futebol da portuguesa, André Heleno, que também é um dos gestores da feirinha, impediu a continuidade da desmontagem dos equipamentos e trouxe até inclusive apoio policial para conseguir impedir a desmontagem deste equipamento. Entramos em contato com o André Heleno, mas ele não quis conver... não retornou às nossas chamadas da equipe do Netlusa. Deixamos o espaço aqui aberto também para que ele possa conversar conosco. E depois que o gestor anterior da feirinha abdicou, deixou a feirinha da madrugada, três profissionais assumiram, que é o próprio André Heleno, que era vice-presidente de futebol na gestão Alexandre de Barros, o ex-vice jurídico da gestão Barros, Leonardo Direito, e também o irmão de André Heleno, que também é conselheiro da portuguesa, Fábio Heleno. O presidente da portuguesa, Antônio Carlos Castanheira, conversou com o Netlusa e afirmou que cobrará o aluguel do espaço onde seria a feirinha da madrugada durante esses meses que não ocorreu a realização da feirinha. Agora, se você quiser saber mais informações a respeito do assunto, acesse o site do Netlusa, que lá tem uma reportagem exclusiva feita por nossa equipe, que irá passar mais informações sobre isso. E mais desdobramentos sobre esta situação você confere em nossos próximos boletins. Cerca de 12 mil pessoas acompanharam simultaneamente a live do jogo entre Portuguesa e Covid-19, que representa cerca de 57% do estádio, da capacidade do estádio do Canindé. A partida foi considerada um sucesso pela diretoria da Portuguesa e contou com a participação dessas 12 mil pessoas. E ainda tem mais pessoas acompanhando, mesmo depois da realização da live, que contou com a participação do nosso narrador Gomão Ribeiro, os comentários de Luiz Nascimento, que é blogueiro do site Globoesporte.com e também responsável pelo site Acervo da Bola, e do apresentador do programa Paixão Luz, Antônio Quital, que fez uma participação remota, já que ele faz parte aí do grupo de risco do coronavírus. Se você não acompanhou esse vídeo, acompanhe, que está muito legal. E mais informações do jogo entre Portuguesa e Covid-19 você confere ainda aqui neste boletim Netlusa. O evento que causou aí comoção nas redes sociais chamou a atenção não só de torcedores da Portuguesa, como também de outras equipes, e também foi destaque nos principais jornais e veículos de imprensa ao redor do nosso Brasil. Contou com a participação de cerca de 10 pessoas. Contudo, foi respeitado todos os trâmites feitos pela Organização Mundial da Saúde quanto aos cuidados
por conta do coronavírus. Todos os equipamentos foram higienizados, os próprios profissionais também passaram álcool em gel, como vocês puderam ver durante a exibição da partida. Foram cerca de 7 pessoas presentes no dia da realização do jogo entre Portuguesa e Covid-19 e estavam todos trajados com os equipamentos de proteção individual, além de ocupar o espaço permitido para evitar a aglomeração e também o contágio do coronavírus. No total foram 10 pessoas, desde a parte de planejamento e até a execução do jogo entre Portuguesa e Covid-19. Se você perdeu, reforçando, terminou o vídeo aqui? Vai lá conferir que está muito legal. O vídeo foi retransmitido também no Facebook do Netluz. Então vai lá no Facebook que você vai poder ver o vídeo entre Portuguesa e Coronavírus. Além da partida entre Portuguesa e Coronavírus ter chamado a atenção por conta da solidariedade, já que parte do valor adquirido por conta da venda de ingressos por R$ 5. Lembrando, galera, as vendas acontecem até esta terça-feira e parte do valor arrecadado será destinado à Missão Eucarística Voz dos Pobres, que trabalha com pessoas com vulnerabilidade social. Além disso, ter destacado a importância da solidariedade, os jogadores que foram homenageados e fizeram parte das seleções dos sonhos da Portuguesa não esconderam sua alegria e manifestaram em redes sociais. Um exemplo foi o lateral esquerdo Marcelo Cordeiro, campeão com a Barcelusa em 2011, que usou o Instagram para destacar a gratidão por ter sido lembrado pelos torcedores. A escolha das duas seleções foi feita online e o único confirmado foi o técnico Fernando Marchiori, que optou por um esquema 4-3-3 bastante ofensivo. Além dele, o meio-campista que também participou da Barcelusa, Marco Antônio, manifestou muita alegria em ter sido lembrado pela torcida como um dos jogadores da seleção dos sonhos da Portuguesa. Assim também como a filha do goleiro Félix, tricampeão com a seleção brasileira de futebol. E a gente não esconde aqui a alegria de ver tantos craques aí vestindo novamente a partida da Portuguesa, mesmo aqueles que já se foram, mas vestindo a camisa em nome da solidariedade. As lives desenvolvidas pelo Netlusa durante esse período de pandemia acentuou a vontade de alguns ex-jogadores da Lusa de voltar a vestir o manto verde encarnado. Um torcedor em contato com o jornalista Jorge Nicola no último domingo ressaltou o interesse dos atacantes Edno e Flecha Raia e do lateral Leonardo voltarem a vestir a camisa da Portuguesa e o indagou sobre a possibilidade dos três atletas voltarem para a Lusa. O profissional entrou em contato com o presidente Antônio Carlos Castanheira, no qual afirmou que não existe negociação com os três jogadores em questão e afirmou que seria muito difícil o retorno dos três atletas. Vale lembrar que os três jogadores foram entrevistados pelo nosso editor Lucas Ventura e manifestaram o desejo de voltar a vestir a camisa rubro-verde. Edno está sem clube desde que deixou o Brasiliense lá do Distrito Federal, enquanto Leonardo estava em um tempo de pausa na carreira por questões de saúde, mas hoje está recobrando atividade física com o objetivo de, no futuro, encerrar a carreira com a camisa da Portuguesa. E mais informações vocês conferem em nossos próximos boletins. A Portuguesa corre contra o tempo para renovar o contrato de suas principais estrelas para a retomada da Série A2 do Campeonato Paulista. Vale lembrar que em nossos últimos boletins destacamos que boa parte do elenco da Lusa termina os seus contratos agora no dia 30 de abril. Nesta quinta-feira, ou seja, a Lusa corre contra o tempo para conseguir convencer os seus jogadores a continuarem na rubro-verde e renovarem os seus contratos para a retomada do estadual. Devemos ter mais novidades nas próximas semanas e, de acordo com o que foi apurado pelo Netlusa, a Portuguesa deve divulgar algumas novidades sobre a renovação de seus atletas nos próximos dias. Então fiquem muito ligados que teremos novidades durante os dias ou durante as próximas horas. Após a reportagem divulgada no Netluz em seu portal, diversas notícias de que o espaço seria vistoriado nesta segunda-feira para ser realizada um hospital de campanha para o combate do coronavírus disseminaram as redes sociais. Contudo, o Netluz entrou em contato com os órgãos competentes, fez uma apuração e, a partir disso, constatou que já ocorreu uma vistoria do pessoal da Prefeitura de São Paulo nas últimas semanas, com a possibilidade do Estádio do Canindé ser utilizado para a montagem de um hospital de campanha contra o coronavírus. Contudo, a Prefeitura agradeceu, mas afirmou que não teria condições de desenvolver um hospital de campanha no estádio Dr. Oswaldo Teixeira Duarte, já que o espaço não mantém as condições sanitárias adequadas para que seja realizada a montagem de um hospital de campanha. Então fiquem atentos, pessoal. Infelizmente, as fake news continuam sendo disseminadas nas redes sociais e devemos tomar cuidado e fazer uma apuração direta aí para a gente poder continuar divulgando informações com o máximo de credibilidade e agilidade.
Muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam em mais uma edição do nosso Boletim Atilusa. Eu sou o Christian Gedra. E lembrando que estamos agora no Salve Torcedor. E o salve todo especial desta segunda-feira, dia 27 de abril de 2020, vai para Alonso Eleutério, Carlos Bellido, Marco Antônio Pinto Dias, Fernando Frias, Vamos Luz Atonori, meu xará Christian, Tatu da Vila 1, lá da Praia Grande, sempre nos acompanhando, João JF Rodrigues, Luiz Pina e o Demar Praxedes. Muito obrigado a todos vocês que nos acompanham no Boletim Atilusa. E se você ficou triste porque seu nome não foi mencionado, não fique. Deixa um comentário aqui embaixo que na próxima edição do Boletim Atilusa deixaremos um salve todo especial para você. Muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam em mais uma edição do nosso Boletim Atilusa. Passando para lembrar que hoje vai ter mais uma live com o Lucas Ventura. Ele vai entrevistar mais uma personalidade do planeta Canindé, como a gente tem feito todos esses dias durante a quarentena. Entrevistamos o ex-técnico da Portuguesa Zanardi no último domingo, e no sábado foi o ex-lateral da Portuguesa Leonardo. Então não perca tempo, acompanhe essas duas lives que estão muito legal. E passando a lembrar aí também, estamos na campanha dos 2.000 sócio-torcedores da Portuguesa. Vamos ajudar, pessoal. Esse dinheiro é todo revertido para ajudar no pagamento dos funcionários e também do elenco da Portuguesa. Então, todos nós unidos podemos ajudar para que os salários continuem em dia. E lembrando que alcançando esses 2.000 sócio-torcedores até o fim deste mês de junho, eu tiro toda a minha barba. Que vai apresentar um bebê ou Netlusa. E estamos também na campanha dos padrinhos, ou seja, membro. Então você pode optar em ser um membro do Netlusa ou um padrinho, e o valor combinado dos dois você paga menos que um lanche. Ou seja, você pode ajudar aí de uma grande franquia de fast food. Não vou mais falar o nome de qual franquia que é, porque agora tem que ser patrocinador. Se você for patrocinador, eu falo o nome da sua empresa aqui. Então vamos lá, pessoal, ajude a gente. É um valor muito baixo e você ajuda tanto a Portuguesa a continuar crescendo, quanto ao Netlusa a continuar aqui divulgando cada vez mais informações, tanto com o site, as redes sociais e aqui com os vídeos no YouTube. Então, um forte abraço, galera. Nos vemos na live aí do Lucas. Mais à noite, e o Boletim Netlusa retorna nesta quarta-feira. Um forte abraço, pessoal. Até lá. Tchau, tchau.